Boa tarde, galera. Hugo Teixeira trazendo mais um vídeo aqui para vocês. Se inscrevam no canal, deixem um joinha se vocês gostaram do vídeo, tá? E ativem aí o sininho das notificações, que é para vocês ficarem por dentro das novidades do canal, ok? Galera, tava analisando aqui um problema sério que a gente tem aqui. A lâmina aqui, por exemplo, é uma língua de chimango muito longa, tá? Muito longa mesmo. Eu tenho um taco de madeira que eu uso para colocar a peça por baixo, assim, né? Para ter uma proteção melhor e tudo mais na hora do lixamento. Só que nesse caso aqui passou, tá? Então eu inventei aqui um dispositivo, e inclusive esse dispositivo aí é para vocês copiarem à vontade, tá? Fiquem à vontade nisso. Inclusive, se alguém quiser produzir ele num material melhor, um plástico bem resistente ou coisa do tipo assim, tá? Pode copiar a ideia, produzir para revender também, até bom que fornece alguma coisa até mais segura ainda para o cuteleiro, tá? Não tem problema nenhum com relação a isso, ok? Esse dispositivozinho é um dispositivozinho simples, tá? É um bloqueador de ponta, tá? Como que eu fiz ele, ó? Vou mostrar para vocês aqui, ó. É um pedacinho de madeira, tá vendo? Usinado na 36, tá? E ele tem esse degrau aqui, tá, ó? Como que a gente vai encaixar ele aqui, ó? Ele não tem furo nenhum, tá? Mas é basicamente um toquinho de madeira, um resto de madeira, tá? E ele tem uma ponta, tá vendo? Um local ali para você fixar a ponta. A gente vai fazer isso aqui, ó. A gente vai fixar ele da seguinte maneira, ó. Vamos pegar ele e colocar aqui assim, ó. Bloqueador. Pegar um martelinho aqui, ó. Se rachar aí, vocês não me zoam não, tá? Mas é basicamente isso aqui, ó. Já tá bem firme, ele não vai sair fácil daqui, tá bom? E pronto, a ponta tá bloqueada. Aí o que que a gente vai fazer aqui agora aqui? A gente vai travar ele um pouco melhor, tá? Opa, caiu minha máscara aqui. Pera aí, tá, galera? Só me organizar aqui que o trem tá bravo aqui. Vamos lá. A gente vai travar ele um pouco melhor na peça, ó. Vamos passar uma fita crepe nele aqui, ó. Vamos pressionar bem aqui na fita crepe para ela travar o mais forte possível, tá? Ó. E vamos travar aqui, tá? Como se não bastasse, ainda vou fazer mais uma volta aqui. É para travar o melhor possível mesmo, tá? E vem até aqui embaixo aqui. Pronto. A ponta tá bloqueada, ok? Olha só que bacana que ficou, tá? Acho que isso aqui vai ajudar bastante pelo seguinte, né? Você pode trabalhar toda a peça com esse bloqueador aqui na faca, tá bom? Tirar aqui para vocês verem como que ficou aqui, ó. Dá um pause. Prontinho, ó. Só tirei aqui um pouquinho para vocês verem como que ele ficou aqui, ó. Isso aqui vai bloquear bem mesmo a ponta da peça aqui. Não repara o cachorro latindo, não, tá, galera? De maneira que você pode tirar depois a peça do lixamento aqui. Você pode fazer o lixamento, botar o bloqueador de volta, tá? E depois voltar a trabalhar a peça, tudo mais, instalar cabo, tá? Sempre com a ponta da faca protegida, tá? Bloqueada a ponta de caso a peça cair de ponta, ela não cair de ponta no seu pé, tá? Mesmo com um butino, alguma coisa assim aí, há um risco da perfuração, né? Ou da faca ser arremessada de ponta para você, entendeu? Vai ter uns latidos aí no fundo do áudio aí, mas não tem problema não, tá? Mas é basicamente isso aqui, tá, galera? Vocês podem fazer todo o trabalho, tá? Inclusive de polimento, tá bom? Vocês podem fazer o trabalho de polimento até aqui, ó, a faca já toda lixada, vem, faz o trabalho de polimento até aqui, ó, tá vendo? Depois que fizer o trabalho todo de polimento, dá o polimento só na ponta, remove o bloqueador ali, né, e tal. Dá para vocês trabalharem a faca o tempo todo sem necessidade de digamos assim, né, tirar o bloqueador ali. E aí fica seguro por muito mais tempo, que a ponta da faca é extremamente perigosa, tá bom? A afiação ainda não vai ter sido feita e tudo mais, então você elimina aí muito, muito mesmo dos riscos aí que tem de manusear uma faca pontuda, tá? Até mesmo no polimento ou coisa do tipo assim, né? Você minimiza aí muito dos riscos com essa bobeirinha aqui, que é um bloqueador de ponta, tá? Vou comprar um pedacinho de plástico duro, ou vou ver se eu acho aqui um pedaço de plástico duro, um nylon, sei lá, uma borracha dura, né? Um pedaço de plástico mesmo aí de alguma peça automotiva. Vou usinar e vou passar a fazer com o plástico. Vai ficar mais resistente. Enfim, essa é a dica de hoje, tá? Vou passar a trabalhar com isso e espero que vocês também abracem essa ideia aí. Grande abraço a todos, tá?
Compartilhem esse vídeo. Eu não peço para compartilhar o vídeo sempre, tá? Mas nesse caso é uma dica de segurança. Então compartilhem esse vídeo porque o seu amigo aí, que é cuteleiro, pode, digamos assim, né, ter a saúde dele preservada com isso, tá? Então se vai ser bom para você, vamos compartilhar com todo mundo aí. Grande abraço a todos, fiquem com Deus, tá?